Bom dia, amigo de Uruçuí. Estou aqui no São Francisco 2, aqui no antigo lixão. Estou aqui com seu Inocêncio, que quer fazer uma reclamação contra a Gespesa. Bom dia, seu Inocêncio. Bom dia. É porque é o seguinte, nós queremos fazer uma reclamação sobre as espias, porque é o seguinte, eles cavaram esse buraco aqui no dia 11. 11 de novembro. 11 de novembro. Então, que daqui para lá, hoje, que é hoje do mês? Hoje é 29. 29. E aqui a gente vê aqui que a gente está sem saída. Aqui. Eu tenho um transporte e não estou usando nem a rua por aqui. Por causa de quê? Porque eu estou usando pela aqui, porque é a saída mais perto que tem, a rodear, trocar a esquina e ir lá para casa da minha menina com o transporte. Então tudo para lá. Por quê? Porque eles fizeram isso aqui e nunca mais se compareceram. Show, meu. Tanto cavaram aqui, como cavaram lá na entrada. Cavaram as duas entradas, impediram. O senhor me falou também, seu Inocêncio, que a Equatorial ia botar os postes e não botou por causa É, por causa do poste. desse Está bem buraco marcado aqui. ali o lugar, não botou, porque como é que vai entrar? Aqui, ó, o poste dessas casas aqui estão tudo botados. Falta dessa casa aqui e da outra da frente. Por que que não botaram? Por causa disso aqui, é cavalo, você está vendo aqui. Tanto está aqui como está lá. Lá tem a barra dos 50 metros e aqui tem essa porção aqui, mais ou menos de 80 metros. É isso aí, meus amigos da Gespesa. Vamos tomar uma providência de colocar logo esse cano aqui para tampar esse buraco. Porque eu só não já tampei isso aqui porque é uma falta de responsabilidade. Eu não tampei ainda. Porque eu estou sem entrada aqui, você está vendo aqui. O poço da tem aí, a gente já quase se acidentou um ponto aqui, caiu aí dentro aí. E